Yeah.
Timbaúba, que vai se realizar aqui no Tênis Clube, e o pessoal tá chegando, todo mundo muito animado, super divertido nessa festa maravilhosa que inicia o carnaval aqui de nossa cidade. E daqui a pouquinho você vai ver o desfile de fantasias, originalidade, categoria luxo, também o concurso do rei e rainha de carnaval, que vai decidir aquela menina que vai ficar lá dando tchau pro pessoal na avenida, e também o homem que fará parte do rei, que será o rei momo de nossa cidade. Daqui a pouquinho, aqui no segundo grande baile municipal de grande baile municipal de Timbaúba, e a galera está toda animada aqui nessa festa que inicia o carnaval de nossa cidade. E esse baile vai eleger o candidato de categoria luxo, de melhor fantasia, também categoria originalidade, e vai escolher a rainha e o rei de carnaval que fará sucesso aqui pra gente em nossa cidade. E nós vamos mostrar tudo isso pra você aqui no segundo grande baile municipal de Timbaúba.
Boa noite a todos. Estamos aqui recebendo o apoio da Prefeitura Municipal de Timbaúba, Norte-Xim, Energético Rio e Governo do Estado de Pernambuco. Nesse momento, dando início a este grandioso evento, vamos convidar as personalidades que nessa noite terão a grande responsabilidade de eleger as mais belas fantasias das categorias originalidade e luxo e os novos soberanos da folia timbaubense. Para compor a comissão julgadora, convidamos o prefeito do município, Marinaldo Rosendo de Albuquerque, e a primeira-dama do município, Ana Alice.
E agora aquele frevo que nós passamos para o maestro, né? Aquele frevo bem pernambucano. É. Nós passamos para a mesa. Fantasia número 2, natureza morta. Oi. Yeah.
Fantasia número 4, Ossaí, Senhor das Telhas, autor Paulo Ascioli. Desfilante Paulo Ascioli, do bloco Mangueira. Categoria Originalidade. Desfilante Tarcísio Queiroz, bloco Mangueira. A mulher do carro. Thank you.
Alia do Babado. Desfilante, André Gabé. Bloco Mangueira. Vale.
Serviço número... Meia dúzia. Ligue, ligue. A fantasia número... 3. Ai. Bom, vai lá para todos ficarem na frente dos muros. Melhor assim. R$200. Segundo lugar. R$300. Segundo lugar. R$500. Valores ótimos para tanta beleza, arte e criatividade. Preto, maestro. Maestro. Negro. Do Bloco Mangueira. Número 2, a natureza morta. Calma, passa a porta da rua. Do Bloco Mangueira. Terceira, tema de comemoração. Do Rinaldo Paiva, Ligue, Ferreiro. 4, Açaí, Senhor das Telhas. Do Paulo Ciolo, da Mangueira. Número 5, a Mulher de Galo, do Rinaldo Paiva. Portação de Piróis, da Mangueira. Número 6, Nosso Herato, do Nando Rafael Arco, por Nando da Mangueira. Número 7, Nascer na Mata, de Maria das Dores, pelo André Capé, de Pinheiro. Número 8, Preservando a Natureza, do José Cláudio, do Mangueira. Obrigado. Pérez Andrade, vai começar a computar os votos. Porque aí já vai vir a categoria luxo. O dois já está atenta. Sim. Thank you.
Guiana, tem Guarana, calma de cana, caiana, tem dois pra estudar. Linda morena, puta vida, tem Guarana, calma de cana, caiana, tem dois pra estudar. Vale na palmeira, repete meus amores.
vivo tem essas coisas. Fantasia número 5, tributo a Machupuchu, autor Maria José, desfilante Walter Figueiredo, do bloco Mangueira. Tributo a Machupuchu, fantasia número 5. Eu só não mais brincar. Eu vou mais
cantor Paulo Roberto. Destilante Paulo Roberto. Bloco Mangueira. Guarani. Vamos tocar o Guarani. Guarani. É. Bonito, bonito. Lindo. Simba! Vai! Oh,
Yeah.
Obrigado, Vanessa. Fantasia número 12.
desfilantes, escolhe. Você fez, já analisou, cada as vezes aqui apresentadas. Muito obrigado. Muito obrigado. Faltam duas pessoas ainda. Falta uma. É, por gentileza, quem está voltando para ser analisado? Geraldo, quem está voltando, por favor? O municipal de Timbaúba. Todos já foram analisados.
cidades ó. Candidata do Recupeio. Vem aí. Corre no sangue. Valéria Oliveira. 25 anos. Prefeito do Sato Lisbo e representa Beija Flor. Mangueira.
cada um dos bravos, simpatia, babinha, desempenho nenhum. Mas para otimizar o tempo, já estou entregando. O gol, não? Certo? O Nando fica aí, sem colocada. Fantasia número 3. Beba-me como garçom. Apresentado por Ling Ling de Ferreiro. Terceiro lugar, beija-me com moderação. Ambos vão receber de Marinaldo o certificado pelo apoio dado ao segundo trabalho do Hospital de Nova.
final de semana, com direito ao acompanhante de todas as... Sim. O rei e a rainha do ano passado. O Clóvis da Banheira. Assim, a despedida de Vidal, com a música, com vassourinha. Sim. Pega a majestade. Timbaúba do ano 2010. Enio, qual é a sensação de ganhar esse prêmio de Mister Carnaval em Timbaúba? Olha, a sensação é maravilhosa. Participei o ano passado, não deu. Mas dessa vez eu vim com força total
E é muito bom mesmo. E a Catiele é a primeira vez que ela faz, que participa desse prêmio, tá satisfeita, tá feliz? Com certeza, era tudo que eu mais queria, lutei, graças a Deus e aos jurados e a vocês mesmo, né, consegui. Pois é, já tem ideia quem vocês vão levar pra Natal aí? Mas eu tô pensando ainda, viu? Pois é, uma viagem pra Natal, você tem ideia de quem você vai levar? Com certeza, a mulher da minha vida, a minha mãe. Ah, é verdade. Então aí, muita sorte pra vocês, sucesso, o reinado está apenas começando, certo, gente? Então, o carnaval tá muito longo, muito sucesso pra todos vocês, tá bom? Obrigado. Nando Silva, ao nosso lado aqui, ele que foi o campeão da categoria Originalidade aqui no Desfile de Fantasias, o segundo grande bairro municipal de Timbaúba. Nando, qual a sensação de ter recebido esse prêmio? Sensação maravilhosa, não é assim a primeira vez, mas assim, no novo tempo, uma grande fantasia, uma coisa diferente. Para mim está sendo excelente e a oportunidade de estar aqui. Também agradeço também aos meus amigos, Roberval, Rafael, a toda a galera de Itapissuma que me ajudou indireto e diretamente. E é isso, é carnaval e vamos brincar. A sua fantasia foi inspirada em quê, Nando? A minha fantasia foi inspirada em Losferatu. Ele é um guerreiro que ia muito para as noites de Halloween. E, além disso, ele gostava muito de assombrar pessoas. E nela também falou de bruxos, de vampiros. E é isso, assim, juntamos uma coisa só e formamos uma noite de Halloween dentro da minha fantasia de originalidade. Ok, obrigado pela sua entrevista. Esse é o Nando Silva, vencedor do prêmio categoria Originalidade. E agora ele, que é o vencedor da categoria Luxo, com a fantasia... Qual foi a fantasia, Sandro? O grande guerreiro. O grande guerreiro, ele é o Sandro Farias. Vai falar pra gente, você se inspirou em quê pra fazer essa fantasia? Eu inspiro sempre na internet. Eu olho histórias heróicas, histórias amorosas, histórias egípcias. Tudo que for de histórias e romances, essas coisas, eu me inspiro. E essa minha fantasia era inspirada numa lenda de uma águia. Que essa águia, porque eu não trouxe essa fantasia completa, que ela não cabe nesse baile. É uma pena, mas... Se você visse minha fantasia ela completa, ela aqui não daria. Por isso, eu me transformaria quase no feitiço de Áquila. Era águia e embaixo ela seria um lobo. Ai, mas pena que o teto é pequeno, eu não trouxe. Eu entendo. Quanto tempo levou mais ou menos para confeccionar essa fantasia? Uns mais ou menos 6 meses. É porque eu tenho uma equipe para montar, desmontar, bordado, costureira, ferreiro e tudo. Quem planeja sou eu, mas eu tenho uma equipe que sem ela não é nada. Ok. Obrigado, Nando, pela sua colaboração. Parabéns por ter ganho, certo? E esse foi... Aliás, Nando não, é o Sandro, não é isso? Esse foi o Sandro, conversou com a gente aqui no segundo grande baile municipal de Timbaúba. Onde Recife faz o melhor carnaval do Brasil. E é uma satisfação imensa receber e vai contar com a participação de um timbaubense que vem demonstrando que, com certeza, Timbaúba tem bons valores. É por isso que a gente diz, em nome de Nordestim, governo do estado de Pernambuco, Energético Rio, Prefeitura Municipal de Timbaúba, um novo tempo para todos. Prefeito de todos timbaúbenses, Marinaldo Rosendo, a gente traz para detonar com a participação de um timbaúbense na sanfona, inovando Mahatma, ela que daqui a pouquinho detona no baile municipal da capital pernambucana. Com vocês, pela segunda vez, no baile municipal, vem Super Alcalá!